tarde, senhores. Tá bom vindo da onde, os gambazinhos? Lá do Alto Boqueirão. Meu Deus do céu, pelo menos ninguém se feriu. Não, ninguém se feriu, cara. Graças a Deus aí. Tá roubado, tá na mão lá. Perfeito. Falou, cara. Falou. Padrão. Bom dia, tô morando na área, cara. Tranquilo, valeu, tchau, tchau.